Fala galera do TV Cifra, estou trazendo aqui para vocês um Linkin Park com a música Given Up. Bem fácil de tocar, uma sequência de power chords aí bem tranquila. Vamos começar da afinação da música. Você está usando aqui um drop D, tá? É uma guitarra, normalmente uma guitarra com captador duplo cairia bem melhor, e é uma guitarra com distorção. Basicamente, o som que você vai tirar dele é esse daí. Sempre busca aí experimentar alguma coisa a mais. Né, ver o teu setup, o que que você tem. Cria suas ideias também. Então, a afinação aqui, drop D, é a afinação padrão, porém a sexta corda desce um tom, vai para ré. Primeira corda, Mi. Segunda corda, Si. Terceira corda, Sol. Quarta corda, Ré. Quinta corda, Lá. Sexta corda, Ré. Bem gravão. Tavado com essa quarta corda. Começar com o primeiro acorde aqui, a primeira parte da música, introdução. É esse power chord aqui de Mi. Vai ter uma chegadinha para frente pro Fá. E voltar no Mi. Só que você tem aqui um abafado. É isso aqui que ele faz. Você vai abafar com os dedos aqui, ó. Não sai som de nada. Abafar mesmo. E toca todas as cordas. Cuidado com o power chord, você vai tocar só essas três de cima. Quarta, quinta e sexta. Três vezes isso na introdução e sempre quando aparecer esse riff 1 aí, primeira parte da música. Vai vir para casa 8, é um si bemol e depois um fá. Volta a introdução. É. Antes de começar a voz, você vai terminar nesse acorde. Refrão da música, então. Mi. Sol. Ré. E aqui o Lá. Levada rítmica, ele faz uma levadinha aqui com a mão direita em cima desse refrão. De trabalhar com essa afinação drop D, que eu vou te dar esses power chords aqui, fica bem tranquilo de trabalhar com eles. Você tem um power chord nessas três notas. Finalizando aqui o refrão, última sequência do refrão: Mi, Sol, Ré de novo, Lá. Dada a introdução nesses dois acordes, o si bemol e aqui o fá, antes de chegar no mi de novo. Lembra que sempre quando ele for entrar na linha só do baixo, ele vai morrer aqui. Então, refrão. Agora entra um especial aí na música, uma ponte que ele faz. Começa com a guitarra limpa, aqui nessas duas notas. Sempre usando a corda solta, intercalando elas.
lado aqui também, palm mute. Até aqui. Então, essa frase todinha que ele usa sem distorção. Ok? Bem lentinho. Aí você vai ligar a distorção na casa 2 da terceira corda, um harmônico de palheta, harmônico artificial, pinch harmonic. Dá uma sacada na aula do Rafael Farofa aí que ele botou essa semana. Aprende a fazer esse harmônico. Só lembrando para vocês, vou sair da guitarra limpa aqui de novo, que você vai fazer esse harmônico acompanhado de um bend, tá? Meio tom. Ok? Saindo da segunda dessas duas vezes, então, logo depois da fase clean, para voltar no refrão na introdução da música. Então seria esses acordes aqui, a última vez dessa ponte. Igual as outras. A novidade vem agora. No verso 2, antes de voltar no refrão da música, naquela levada da linha do baixo, ele vai fazer no final da levada isso aqui na guitarra. Então, antes de entrar no refrão, a única coisa mais que vai ter na música vai ser isso. No mais, bem simples, espero que vocês tenham curtido. Fácil de tocar, para a galera que está iniciando, melhor ainda. Para você que já toca, a música está no tom de Ré menor, fica fácil aí de criar um solo. Inventa um solo aí para essa música, faça seu cover também. Até a próxima, galera. Inscreva-se no canal TV Cifras e acompanhe as novidades. Um abraço.